E havendo o quórum legal, está aberta a pauta da terceira reunião ordinária do oitavo mês do segundo período da segunda sessão legislativa da 18ª legislatura, que se realiza hoje, dia 8 de agosto de 2018. Para tanto, pedimos permissão a Deus para iniciarmos nossa reunião, pois tudo que se inicia com a permissão de Deus termina bem. Passamos agora à leitura da mensagem ecumênica. Um pai é alguém para se orgulhar, alguém para se agradecer, especialmente alguém para se amar. Frase do bem, presidente. Apresentação de requerimento e homenagem exposta, nós não temos, senhor presidente. Ainda bem. Graças a Deus. Correspondências recebidas. Expediente apresentado pelo senhor prefeito municipal. Também não há, senhor presidente. Expediente apresentado pelos senhores vereadores. Ah, sim, senhor presidente. Leitura do expediente. Projeto de resolução número 86 de 2018, autor, mesa diretora. Ementa. Dispõe sobre a transferência para o dia 13 de agosto, a reunião ordinária do dia 9 e contém outras disposições. Para a tramitação, projeto de resolução número 86/2018, de autoria da mesa diretora, que altera a reunião do dia 9 para o dia 13. Os vereadores concordam com a tramitação do projeto, permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao plenário para que coloque o projeto de resolução 86 na pauta de hoje para a votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovada a inclusão na pauta. Passamos agora ao expediente apresentado diversos. Não há, senhor presidente. Vamos dar sequência, segunda parte, ordem do dia. Temos alguns projetos aqui, eu pediria a compreensão dos nossos convidados, Marcelo Rossetti, o Toninho que está ali, são os despachantes que vieram a esta casa para fazer uso da nossa tribuna e falar com os senhores vereadores a respeito do serviço desenvolvido lá na secretaria, ou desculpa, lá na delegacia de trânsito, juntamente com os despachantes. Pediria uma compreensão, que é coisa rápida, que nós temos alguns projetos aqui, mas na sequência vamos mandar o tempo necessário que vocês possam expor aí as suas reivindicações. Sejam bem-vindos. Pois bem, segunda parte, ordem do dia, são projetos simples e, no nosso entendimento, é sério isso na sua tramitação e votação. Me ajudem aí o pessoal aqui na assessoria aqui. Segunda parte, ordem do dia, primeiro projeto da pauta é o projeto de lei 204/2018, leitura do parecer das comissões. Primeiro é o 204/2018. Desafeto suas características específicas. Área pública que menciona. Ó, e precisa de. Já tem 11 vereadores. Não. Ok. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação, projeto de lei número 204/2018, desafeta de suas características específicas as áreas públicas que menciona e dá outras providências. O presente projeto de lei, de autoria do prefeito municipal, visa desafetar de suas características específicas as áreas públicas descritas no projeto, localizadas no loteamento Parque do Mirante. Em sede justificativas, o autor alega que a desafetação visa atender
a nota de devolução número 247/1989, datada de 23 de janeiro de 2018, do cartório do segundo ofício do Registro de Imóveis de Uberaba. Ademais, a administração publicou o decreto número 1140/2017, aprovando o projeto de desmembramento / desdobramento de área institucional do loteamento Parque do Mirante. E o desmembramento, desdobramento das áreas visou regularizar as permutas de áreas para implantação do terminal do BRT Vetor. Conclui o autor pela necessidade de lei específica autorizando a desafetação, sendo esta a finalidade da proposição. Em análise, o projeto enquadra-se nas exigências quanto à iniciativa, vez que é de exclusiva competência do Poder Executivo, pois a este cabe a condução e administração da gestão pública, incluídos os bens municipais, consoante artigo 171, inciso 1º, letra G, da Constituição Federal do Estado de Minas Gerais e do artigo 13º da Lei Orgânica Municipal. Artigo 171, ao município compete legislar. Inciso 1º, sobre assunto de interesse local, notadamente, letra G, a administração pública e alienação de seus bens. Vale ressaltar, a nota de devolução, os memoriais descritivos e croquis referentes às áreas em questão, todos acostados ao projeto. Ante o exposto, o projeto não apresenta óbice de ordem legal para devida tramitação e a comissão opina pela discussão e votação do mesmo pelo plenário. Votação em 2 turnos, podendo haver dispensa dos interstícios legais e pelo quórum de 2/3 para votação consoante regimento interno. Sala das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, Fernando Mendes da Chagas, vereador presidente, Francarta Fina Gomes, vereador relator, Tiago Mariscal dos Santos, vereador vogal. Encontra-se acostado com parecer também de aprovação da Comissão de Planejamento, Obras e Serviços Urbanos, assinados pelos vereadores Cleomar Marcos de Oliveira, vereador presidente, Roberto Geraldo Santos, vereador relator, Ismael Vicente dos Santos, vereador vogal, bem como as fotos que caracterizam a presença do presidente da referida comissão, ou seja, a Comissão de Planejamento, Obras Urbanas, o vereador Cleomar Marcos de Oliveira, no devido local, fazendo e confirmando as aferições que ora constam no referido projeto. É só, presidente. Em discussão, o projeto de lei 204/2018. Passo a palavra ao líder do seu prefeito, vereador Almir Silva. Não sei se ele vai ter algum representante para discorrer sobre isso aqui ou se ele mesmo vai defender o projeto. Na realidade, nem precisa, presidente. Bom dia ao senhor, bom dia aos membros da mesa, os vereadores, as pessoas que se encontram aqui no plenário. Na realidade, isso aqui foi uma nota de devolução, né, cartorial, né, porque houve esquecimento de fazer a desafetação, de desafetar, né, então apenas é uma diligência cartorária, né, sobre a questão daquela área do BRT, né, que esse projeto já passou aqui pela Câmara. Então é um projeto muito simples, que se os vereadores tiverem alguma dúvida, né, nós estamos aqui para esclarecer, mas é simplesmente... uma nota de devolução e uma correção em relação a esse projeto, presidente. Continua em discussão o projeto. Não havendo mais... Pois não, vereador Samuel. Eu queria solicitar, se pode, né, o vereador Barbeirinho, Cleomar, que esteve lá no local, só explicar onde fica o local. Vereador Barbeirinho, com a palavra. Obrigado, presidente. Bom dia, nobres colegas. Ô, vereador Samuel, você entrando ali no Parque das Acácias, piscinão, mais conhecido como piscinão, bem no início dele, para ficar mais fácil para você, tem uma rua ali virando à direita, que vai para a delegacia da Polícia Federal. Tem um galpão do lado, correto? Era do Jornal de Uberaba. Isso, que hoje está à venda ou para alugar. Era da Imprima depois. Ao lado daquele depósito, é um local que vai ter uma rua, ao lado da rua, que é esse loteamento. Ok. Tá ok? E ele vai próximo ao casarão do Parque do Mirante. Okay. No decorrer, que ele tem algumas quinas em cima, ele é, naquela rua ali, ele atinge 104 metros de distância
Na Claricinda. Da Claricinda até lá o local. Isso. Muito obrigado, viu, vereador. Obrigado. Vereador Cleomar Barbeirinho, fazendo toda essa explicação e visitando o local, tem nosso apoio. Obrigado, vereador. Obrigado, presidente. Aquela área do jornal de Uberaba foi passado por essa casa. É uma área também que tem um fim destinado. Eles não podem nem vender e nem alugar, sob pena de reversão. Então já fica aqui a fiscalização por parte dessa Câmara e dos novos vereadores, que lá não pode vender e nem alugar. Tem um fim específico que foi destinado. Foi área doada por esse município e passou aqui pela Câmara. Então, o galpão, você está falando? Esse galpão que ele está falando aqui. Que lá tem um fim que se destina. Parece que está escrito. É, o galpão eu não tenho. Não, eu só estou dizendo já. Não, você precaução. Falou que viu a placa lá, escrito vende-se? Então, eu não sei se está aluga-se ou vende-se, mas ele está com a placa lá. Eu. Bom, gente, é bom a gente observar para ver se realmente procede, né? Até mesmo porque nós aqui estamos no dever de fiscalizar. Senhor presidente, eu não sei se é do mesmo galpão que se trata, mas está com placa de vendas, vende-se, é 1.200 metros quadrados, se eu não me engano. Gostaria que a comissão, gostaria então que a comissão pertinente, no caso aí... Pois não? Não era o local que eu fiz o trabalho, mas como eu vi, não me custa nada passar e verificar, está te passando essa informação correta. Perfeitamente. Okay, os membros da comissão que procuram verificar para que a gente vê se ainda esteja ganhando. Presidente Dutra, eu entendo que toda doação, independente se é do município ou não, ela tem um prazo de carência, porque ninguém pode receber a doação e nunca vender aquilo, passar para frente. Tem sucessão e etc. Então, eu entendo que deve ter um equívoco, que a própria lei do município é a prever que a pessoa tem um período para construir, mas depois ele pode vender o imóvel dele. Ele tem que cumprir a obrigação dele social. Né? É isso que nós queremos verificar. É uma questão só de verificação. Nós não estamos aqui já fazendo pré-julgamento, não. Isso que nada a ver tem com esse projeto aqui, não. É outra não, coisa. Não, aproveitei sua oportunidade. Nada a ver. É isso aí. O projeto é um projeto simples e apenas de correção, conforme já disse o líder do seu prefeito. Se não houver mais discussão, coloque em votação pelo painel eletrônico. Encerrado o processo de votação, consta no painel eletrônico. 12 votos sim, nenhum voto não. Portanto, está aprovado o projeto de lei 204/2018 em primeiro turno. Vereador Aguinaldo Silva, vereador Cleomar Barbeirinho solicita dispensa dos interstícios. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado o projeto de lei 204/2018 em único turno com a dispensa dos interstícios. Matéria vai agora à sanção do Poder Executivo. Próximo projeto. Projeto de lei 225. Convido para estar conosco à mesa aqui, diretora dos trabalhos, o assessor-geral de planejamento orçamentário, nosso amigo Jorge Cardoso. Por gentileza, seja sempre bem-vindo. Presidente, se o senhor puder convidar também Maria Leuci e quem? A... Quem que você gostaria? Maria Leuci e a... Leuci, por gentileza. Tassiana, estou precisando tomar um fosfosol, viu, presidente? Esquecendo o nome aqui, a memória está... Almir, você não está ruim de tudo, não está lembrando o nome do remédio? Eu vou ter que ir à sala da presidência ali para fazer um despacho. E já ao retorno, vou passar a presidência aqui interinamente para o vereador Aguinaldo Silva, para que proceda aí o encaminhamento de discussão ao projeto de lei 225/2018. Peço ao nobre secretário Lancar que faça a leitura dos pareceres. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação, Projeto de Lei número 225 de 2018, autor Prefeito Municipal. Ementa, autoriza o chefe do Executivo, do Poder Executivo, a abrir crédito adicional especial no orçamento do Programa 2018 da outras providências. Senhores,
Requer o presente projeto de lei de autoria do prefeito municipal autorizar a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa 2018, no valor de R$ 178.351,23, com a finalidade de atender a solicitação da Secretaria Municipal de Educação. Relatório. A motivação, parte integrante da proposta do Poder Executivo, expressa que a Secretaria de Educação tem necessidade, por ser essencial, dessa quantia para execução da seguinte ação. Ação 2609, convênio com instituições educacionais, firmar convênios com as instituições educacionais sem fins lucrativos, garantindo o repasse dos recursos destinados à manutenção das atividades através da autogestão do plano financeiro, administrativo e didático da unidade, manutenção e reparo com equipamentos. Todavia, face à solicitação da mencionada Secretaria Municipal, o projeto tem como objetivo a inclusão dessa despesa através da dotação orçamentária na Lei Orçamentária Anual do presente exercício, Lei nº 12.756, de 2017, dado que a mesma não foi prevista pela unidade orçamentária por ocasião da elaboração do orçamento. Portanto, a proposta tem como finalidade adequar esta lei conforme demandas atuais necessárias e, nesse caso, no setor educacional. Da legislação, no primeiro momento, vale diferenciar, direcionar a Lei nº 4.320, de 1964, que institui normas gerais do direito financeiro para elaboração e controle dos orçamentos e balanços da União, dos Estados e dos Municípios e do Distrito Federal, quando disciplina no seu artigo 43 que a abertura dos créditos suplementares e especiais depende da existência de recursos disponíveis para ocorrer a despesa e será precedida de exposição justificativa. Parágrafo 1º. Consideram-se recursos para o fim desse artigo, desde que não comprometidos. Inciso 3º. Os resultantes de anulação parcial ou total de dotações orçamentárias ou de créditos adicionais autorizados em lei. Nessa ordem, fica... Nesta ordem, essa lei fora recepcionada pela Constituição Federal de 1988, disciplinando que no seu artigo 167, no inciso 5º, trata que são vedados o que se estabelece: a abertura de crédito suplementar ou especial sem prévia autorização do Legislativo e sem indicação de recursos correspondentes. Nota-se que o texto legal visa obstar a abertura de qualquer crédito que não esteja autorizado por lei específica dentro das normas pertinentes, assim como a indicação da receita correspondente. Desse modo, também, para garantia do equilíbrio das finanças públicas, a Lei Complementar 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, determina que o orçamento anual tem que ser compatível com o plano plurianual e com a Lei de Diretrizes Orçamentárias, artigo 5º. Também, vale expor que a Lei Municipal 12.647, de 2017, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da Lei Orçamentária 2018, LDO, ordena que, no seu artigo 11º, o Poder Executivo poderá, mediante decreto, transpor, remanejar, transferir ou utilizar total ou parcialmente as dotações orçamentárias aprovadas na Lei Orçamentária de 2018 em créditos adicionais em decorrência de extinção, transformação, incorporação ou desmembramento de órgãos e entidades, bem como de suas competências e atribuições dentro dos limites estabelecidos na Lei Orçamentária Anual. Nesse contexto, conforme noticia a motivação da proposta, quanto ao objeto da presente abertura de crédito, importa-se informar que o Decreto Municipal nº 528, de 26 de abril de 2017, que dispõe sobre as regras e procedimentos do Regimento Interno Jurídico das parcerias celebradas entre a Administração Pública Municipal e as organizações da sociedade civil, de que trata a Lei nº 13.094, de 2014, regulamentou parcerias com o município, cujos fins para execução de atividades ou de projetos de interesse público previamente estabelecidos em planos de trabalho inserido em termos de colaboração, de fomento ou em acordos de cooperação, como dispõe o referido decreto municipal. Artigo 1º. Este decreto dispõe sobre regras e procedimentos do regime jurídico das parcerias celebradas entre a Administração Pública Municipal e as organizações da sociedade civil de que trata a Lei Federal 13.019, de 31 de julho de 2014. Da conclusão, ainda
É recomendável afirmar, quanto à prerrogativa de iniciativa de proposta dessa natureza, visto ser de competência do Poder Executivo, sendo este o gestor da administração municipal face aos ditames constitucionais e da lei orgânica municipal. Com efeito, considerando os argumentos legais apontados, o projeto encontra-se em sintonia com o ordenamento jurídico. Portanto, senhores, não há óbice para regular tramitação. E, nessas circunstâncias, a comissão opina pela discussão e votação do mesmo pelo plenário. Votação em dois turnos, podendo haver dispêndio dos interstícios legais e por maioria absoluta dos vereadores. Sai das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 7 de agosto de 2018, vereador Fernando Mendes da Chagas, presidente, vereador Franco Cardafino Gomes, relator, vereador Tiago Mariscal dos Santos, vogal. Encontra-se acostado aqui, senhor presidente e demais vereadores, o parecer favorável da Comissão de Orçamento e Finanças, assinada pelo vereador Aguinaldo José da Silva, presidente, Rubério Geraldo dos Santos, relator, vereador Franco Cartafina Gomes, senhor presidente. É só. Devolvo a presidência ao vereador Dutra. Obrigado, vereador Aguinaldo. Vamos na sequência à nossa pauta, então. Colocando em discussão o projeto de lei número 225/2018, concedendo a palavra ao líder, seu prefeito, vereador Almir Silva. Senhor presidente, cumprimentar mais uma vez o Jorge, Taciana, Maria Leuci. Esse projeto também, na realidade, o que nós estamos querendo fazer aqui no dia de hoje é criar uma rubrica de capital e depois eles vão poder explicar melhor, né, para fazer um ajuste no orçamento para possíveis investimentos, né, no terceiro setor, que são creches conveniadas, né, com a prefeitura e que, de repente, a prefeitura vai ter que lá na frente fazer um ajuste. Mas não tem impacto financeiro, né, é um projeto simples, mas eu vou deixar em aberto para os vereadores. Qualquer dúvida, tanto o Jorge quanto a Taciana e a Maria Leuci vão poder esclarecer, presidente. Você poderia isso, falar para nós, o Jorge, dar um esclarecimento a respeito de onde vai ser destinado esse recurso e como que vai ser aplicado, se assim ele vier para o município? Bom dia, senhores vereadores. É muito bom estar novamente nessa casa, né, e trazer todos os esclarecimentos necessários. Quando da elaboração, como foi bem colocado na mensagem, como bem esclarecido pelo presidente, pelo líder, quando da elaboração do orçamento, simplesmente nós não tínhamos a previsão inicial de alocar recursos para o terceiro setor, para as entidades referentes a futuras despesas de capital. Nesse momento, o que o executivo pretende é apenas uma adequação para que, diante da disponibilidade orçamentária não, porque já está fazendo adequação, diante da disponibilidade financeira, possamos estar contemplando programas de trabalho que essas entidades ou essas creches venham entregar ao município. Sabemos que inúmeras entidades passam por dificuldade referente à aquisição de bens para ela. Então, esse projeto tem essa finalidade de dar condições para o orçamento que, quando da necessidade dessas entidades, elas possam estar entrando com os seus planos de trabalho e, assim, o município está contemplando e dando qualidade à prestação de serviço desses órgãos. Continua em discussão o projeto de lei 225/2018, com a palavra o vereador Rubério Santos. Como presidente da Comissão de Educação, eu só queria um entendimento melhor, embora a frase já transmita, educação de qualidade para todos. Isso é um programa de quem que é isso? Que está dentro desses itens aí, ó. Educação de qualidade para todos. A Maria Leuci saberia falar? Quando a frase fala um programa de qualidade, o município, em todas as suas ações, em todos os seus, tudo que envolva a saúde, a educação, a agricultura, a segurança, nós buscamos trazer o melhor serviço possível. A frase fala que nós queremos dar justamente para os órgãos, seja ela da administração direta, aquilo que o município executa, ou seja, através das conveniadas, qualidade na prestação do serviço. Não é um programa criado, e sim apenas a busca de uma qualidade da prestação de serviço. Opa.
Esclarecido? Não, vai dar curso para o terceiro setor, seria isso? Mas toda, tudo bem. Toda, aí eles quis dar uma ênfase, no meu entendimento, né, que tudo que vai ser aplicado vai ser com qualidade. Não é? Isso, vai ser com qualidade. É isso que vai ser feito dentro da programação já existente. Vamos votar. Continua em discussão. E não havendo mais discussão... Espera, o vereador Agnaldo Silva gostaria de fazer uma pergunta. Ô Jorge, às vezes eu passei desapercebido. Quando você abre crédito adicional, ele tem que ser remanejado de alguma rúbrica, né? Sim. Ele está vindo de qual rubrica? Logo abaixo, vereador, o senhor pode ver que nós estamos fazendo a movimentação orçamentária da mesma ação, só que daquilo que foi inicialmente previsto para custeio, no artigo 2º. Ah, tá. Então, ele já estava previsto como custeio, você está remanejando ele para contribuições. Isso, fazendo apenas essa adequação. Perfeito. Está esclarecido, presidente. Devo participação. Atendendo o vereador Roberto Santos, coloco em votação o projeto 225/2018. Em votação pelo painel eletrônico. Já temos um número suficiente no painel. Abertura do painel, quantos votos constam? 11 votos sim e 1 voto não. Portanto, está aprovado o projeto de lei 225/2018 em primeiro turno. Vereadores Alan Carlos, vereador Cacá Carneiro, solicitam despesa nos interstícios. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado o projeto de lei 225/2018 em único turno com a dispensa dos interstícios legais. Matéria vai agora à apreciação e à sanção do Poder Executivo. Agradecendo mais uma vez a presença do Jorge, dos seus assessores, como é que é o nome das meninas? Tassiana e a Lucy. Muito obrigado pela presença de vocês. Sejam sempre bem-vindos. Sucesso. Um abraço para vocês. Mais um. Passar para o próximo projeto. Vamos lá. Passamos ao próximo projeto. É o projeto de lei 304, de autoria do vereador Alan Carlos. Solicito ao vereador Fernando Mendes que proceda à leitura dos pareceres ao referido projeto. Ok, senhor presidente, parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação, projeto de lei número 304/2017, autor vereador Alan Carlos da Silva, ementa, altera a lei municipal número 12.608/2017, que dispõe sobre a consolidação da legislação municipal do calendário popular e da outras providências. O projeto de lei de autoria do vereador Alan Carlos da Silva visa dar nova redação ao parágrafo 7º do artigo 13 da Lei Municipal número 12.608/2017, que dispõe sobre a consolidação da legislação municipal do calendário popular para instituir o Dia do Profissional de Educação Física, a ser comemorado anualmente no dia 1º de setembro. Infere-se da proposição ainda a supressão dos incisos 1º, 2º e 3º do mencionado artigo. Em sede de justificativas, o autor ressalta que a mudança visa modificar a nomenclatura utilizada para se referir à categoria, passando a denominar Dia do Profissional de Educação Física. O termo profissional de educação é definido pelo Código Brasileiro de Ocupação como um gênero, do qual o professor de educação física é uma espécie, bem como educador físico, técnico, esportista, entre outras espécies. A Lei Federal nº 9.696, de 1º de setembro de 1998, que regulamenta a profissão de educação física, dispõe, artigo 1º, o exercício das atividades de educação física e a designação do profissional de educação física é a prerrogativa dos profissionais regularmente registrados nos conselhos regionais de educação física.
e as resoluções do Conselho Federal de Educação Física e os seus documentos como Carta Brasileira de Educação Física, Código de Ética do Profissional de Educação Física, Documento de Intervenção de Profissional de Educação Física e a Carta Brasileira de Prevenção Integrada à Área de Saúde utilizam a expressão profissional de educação física. Para se referir a este profissional, nesta medida, um dos objetivos do presente projeto é corrigir a disposição da lei, passando a homenagear não apenas professores de educação física, espécies, mas todas as categorias advindas do gênero profissional de educação física. Ademais, outra modificação proposta pelo projeto é acabar com a homenagem prevista na lei, tendo em vista três motivos. Em primeiro lugar, homenagem atualmente não é efetivamente realizada. Em segundo, a homenagem está fora dos padrões normativos que tratam do profissional de educação física. Em terceiro, entende que o calendário popular não é o texto normativo adequado para a previsão de homenagem como esta. Por fim, esclarece que não pretende... esclarece que não pretende extinguir de vez a homenagem. Para tanto, será feita uma nova lei específica aperfeiçoando e adequando a homenagem conforme os padrões normativos que diz respeito ao profissional de educação física. Em análise, trata-se de iniciativa concorrente entre os poderes legislativo e executivo, haja vista ser matéria de predominância de interesse local, além do que aflora o interesse público, o que justifica a competência do município. Artigo 30 da Constituição Federal estatui que compete aos municípios, inciso 1º, legislar sobre assuntos de interesse local. Inciso 2º, suplementar a legislação federal e estadual no que couber. Frisa-se o artigo 9º da Lei Orgânica Municipal de Uberaba, que estabelece, compete ao município especialmente promover a tudo quanto respeite ao seu interesse local, tendo como objetivos pleno desenvolvimento de suas funções sociais e a garantia do bem-estar de seus habitantes. Antes exposto, o projeto não apresenta óbice de ordem legal para a devida tramitação e a comissão opina pela discussão e votação do mesmo pelo plenário. Votação em 2 turnos, podendo haver dispensa dos interstícios legais e pela maioria simples dos presentes. Sala das reuniões da Câmara Municipal, 7 de agosto de 2018. Vereador presidente Fernando Mendes da Chagas, vereador relator Fran Cartafina e vereador vogal Tiago Mariscal. Em discussão, o projeto de lei 304/2017. Concedo a palavra ao autor do projeto, vereador Allan Carlos. Obrigado, presidente. Senhor presidente, caros vereadores, público presente, telespectadores do TV Câmara, trata o projeto de apenas registrar aqui o dia do profissional de educação física. É do conhecimento dos senhores que no dia 1º de setembro de 1998 e pela lei 9696 de 98 instituiu-se que para prover, para planejar, executar as atividades físicas nos âmbitos escolares e nas instituições em que se faça necessário estabelecer práticas de atividades e exercícios físicos, Samuel, é necessário que essa pessoa tenha o seu registro, tenha um curso de graduação e que esteja registrado no Conselho Regional da Jurisdição onde atua. O referido projeto, na verdade, ele trata de alinhar tudo isso no sentido de que nós criamos aí a lei, nós estamos apenas referendando dentro do calendário que o dia 1º de setembro, no dia 1º de setembro, comemora-se o dia do profissional de educação física. Sob o ponto de vista legal, esse profissional de educação física, ele pode ser identificado por diversas denominações, caro Cleiton. Ele pode ser chamado de cinesiólogo, motricista, recreador, técnico de esportes, enfim, diversas designações. Por tratar-se de ser uma profissão que recentemente, de 98 para cá, tem estabelecido e exigido que aqueles que prescrevem atividade física, exercícios físicos, que trabalham em projetos sociais, em grupos especiais, tenham formação acadêmica, é o motivo qual nos faz aqui fazer valer de colocar tudo isso no calendário.
É importante que existem duas formações aí, presidente, que é o de bacharel e de licenciado. O bacharel trabalha nas academias, nos clubes, nos espaços, trabalha nas diversas atividades físicas e de exercícios físicos. E o licenciado trabalha em escolas e em projetos sociais cuja finalidade seja de interesse educativo. Vai destacar, senhor presidente, que nós fizemos ali uma supressão de homenagens porque não cabe no texto original. E fizemos também, presidente, até fizemos essa supressão por entender que o calendário não é a legislação pertinente para colocar essas questões de homenagem. Eu espero e conto com os colegas no sentido de aprovar e nós possamos daqui mais alguns dias estarmos comemorando todos juntos, viu, Cacá, o Dia do Profissional de Educação Física. Pessoa por quem eu sei que você tem no seu grupo de colaboradores, você, Thiago Mariscal, profissionais de educação física. É só, presidente, muito obrigado. Continua em discussão o projeto de lei 304/2017. Se não houver mais discussão, em votação o projeto, atendendo o vereador Almir Silva. Em votação, pelo painel eletrônico, como voto os senhores vereadores? São necessário maioria simples dos vereadores presentes. Como vota vereador Franco Cartavino? Vota vereador Aguinaldo Silva. Vereador Ismar Marão. Encerrado o processo de votação, na abertura do painel eletrônico, consta 12 votos sim e 1 voto não, portanto, está aprovado o projeto de lei 304/2017, em primeiro turno. Vereador Thiago Mariscal, vereador Cleomar Barberim, está solicitando dispensa dos interstícios. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado em único turno, projeto de lei 304/2017, de autoria do vereador Allan Carlos. Matéria vai agora à apreciação e à sanção do Poder Executivo. Próximo projeto é o projeto de resolução da mesa diretora, que homologa nomes de personalidades a serem agraciados com a medalha Chico Xavier. Leitura dos pareceres e os respectivos nomes com a indicação leitura primeiro dos pareceres, depois os nomes vão ser agraciados. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação, projeto de resolução número 84/2018, autoria, mesa diretora. Ementa, homologa nomes de personalidades a serem agraciados com a medalha Chico Xavier no município de Uberaba e contém outras disposições. O presente projeto de resolução de autoria da mesa diretora visa homologar os nomes de personalidades a serem agraciadas com a medalha Chico Xavier, conforme resolução número 2.313, de junho de 2006. Infere-se da proposição ainda que fica designado o anfiteatro Mário Pimenta Camargo, localizado no centro administrativo, Ataliba Goritá Neto, da Prefeitura Municipal de Uberaba, rua Dom Luiz Maria Santana, número 141, no dia 23 de agosto de 2018, às 19h30, para a entrega da medalha Chico Xavier. Neste contexto, a proposta corresponde com as regras constantes do regimento interno da Casa, que dispõe, artigo 31, compete privativamente à mesa diretora da Câmara Municipal, entre outras atribuições. Inciso 1º, dirigir os trabalhos legislativos e tomar as providências necessárias à sua regularidade. Outro sim, o projeto atende a citada resolução e está consubstanciado no e-mail anexo encaminhado pelo Departamento Cerimonial. Assim, a comissão conclui que não há impedimento de ordem legal para a tramitação da presente proposição e, para tanto, opina pela discussão e votação do mesmo pelo plenário. Votação em único turno e por maioria absoluta dos membros desta casa. Saio das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 7 de agosto de 2018, Fernando Mendes da Chagas, vereador, presidente, Franco Cartafina Gomes, vereador, relator, Thiago Mariscal dos Santos, vereador, vogal.
Rubério, eu estou atendendo uma solicitação do presidente, ele pediu que eu lesse o projeto, que eu lesse a emenda e que, ao término, eu fizesse a leitura dos autores e dos contemplados. Portanto, solicito a Vossa Excelência que me aguarde mais um instantinho. O senhor não tem sido fácil, mas nós vamos cumprir essa missão aqui neste plenário, vereador. É. Presidente, nós temos uma emenda ao referido projeto. Portanto, eu peço que o senhor me libere para leitura. É o nome, o nome do agraciado? Isso. É, emenda... Está tá mudando o nome do... É o nome do vai ser... Ah, tudo bem. Então, seria interessante, então, que a leitura da emenda depois... Quando for fazer a leitura, se é aprovada a emenda, quando for fazer a leitura dos agraciados, já lê o nome do que foi aprovado, se caso, da emenda, e não o que estava anteriormente, ok? A inclusão de mais um nome. Ah, tá. Então, vamos fazer... A leitura dos nomes que vão... porque a inclusão desse nome aí, da emenda, está também no contexto dos agraciados. Então, foi leitura dos nomes a serem agraciados, inclusive da emenda. Vota a emenda e depois a gente vota o projeto. Pode colocar a emenda, fazer a leitura da emenda também. Acontece que a emenda, nesse caso aqui, ela tá dentro do contexto dos nomes a ser agraciados, porque os outros também ainda não foi aprovado. Os outros também não foram aprovados, é por isso que eu estou falando. Faz a leitura de todos os nomes, depois coloca a emenda junto com os outros. Entendeu? Ok, presidente. É isso aí, a leitura dos nomes junto com a emenda. Medalha Chico Xavier, 2018, dia 23 de agosto de 2018, às 19 horas e 30 minutos, no plenário da Câmara. No anfiteatro da Prefeitura Municipal de Uberaba. Autor, Aguinaldo José da Silva. Homenageado, Alcides Borges de Oliveira. Alain Carlos da Silva. Homenageado é Joamar Zanolini Nazaré. Almir Pereira da Silva. Você não fez isso comigo? Rapaz. Tá brincando. É uma surpresa para uma pessoa maravilhosa. E eu acho que isso deveria ter acontecido há um bom tempo. Viu, Alain? E você não tenha dúvida que nós fizemos de coração, porque é um reconhecimento por tudo que a sua mãe faz. Né? O trabalho que a sua mãe faz, ele é maravilhoso. Então, eu acho que demorou. Nós fizemos uma surpresa com o seu gabinete, viu? Com a Vanessa, e é merecido. Você é um grande colega, você sabe que eu não faço média. Aqui é um reconhecimento por tudo que a sua mãe faz, viu, Alain? Grande abraço. Merecido, Alain. Tá, acho que é um momento assim. Parabéns, vereador Almir Silva, né? Fôlego. Vamos lá. Momento desse é bom de emoção, né? Não, ele vai ter força, ele vai fazer a leitura. Eu quero que o próprio Alain faça a leitura. Acho que é interessante ele mesmo fazer. Momento de alegria, de emoção, nada mais emocionante, nada mais gostoso que quando a gente chora de alegria. É gostoso. Quero te agradecer muito. Não, eu vou ler, presidente. Faz questão. Almir, você me pegou, danado. Eu peço desculpas aí. Vereador Alain,
O senhor chorar, tudo bem, mas está fazendo todo mundo chorar agora também. É uma existência aqui. Almir Pereira da Silva, minha mãe, Maura Rosa Coelho. Cleomar Marques de Oliveira, Cleomar Barberinho, Eurípides Barcelufo dos Reis Almeida. Denise de Stephanie Max. Marise de Stephanie Max Costa. Edicara dos Santos Carneiro, Cacá Carneiro. Homenageado é José Gabriel de Oliveira. Fernando Mendes das Chagas, Wagner de Jesus Silva. Ismar Vicente dos Santos Marão, Wellington Contari. Luiz Humberto Dutra, Alaide de Rezende Souza. Roberto Geraldo Santos, Luiz Augusto Amaral. Samuel Pereira, Sebastião Moreira da Silva. Tiago Mariscal, Luiz Gonzaga Sintra. Aí, senhor presidente, a emenda aditiva ao projeto, acrescenta a resolução número 84 de 2018, acrescenta termos do anexo do parágrafo único do mencionado projeto de lei em análise que passa a vigorar com a seguinte redação. Parágrafo único, indicação, Marli Alves de Carvalho, homenageado Antônio Ronaldo Amâncio. Sala das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 6 de agosto de 2018. Antônio Ronaldo Amâncio de Souza, autor. Senhor presidente, tem uma segunda emenda. Ok, mas primeiro agora, antes de passar para a segunda emenda, nós vamos... Porque essa primeira emenda, ela veio apenas inserir no contexto, né, dos agraciados, né? E aí, eu não sei se ela caberia como emenda, mas eu nunca vi uma coisa nesse sentido. Mas isso aqui a gente resolve. Vamos lá. A segunda também não está incluindo, não? Não, a segunda não inclui. A segunda é só, me parece que é local onde vai ser, né, a mudança do local. Eu pediria que fizesse, então, a leitura da segunda emenda. Tá? Depois eu volto na primeira emenda junto com o projeto. Emenda número 2, emenda modificativa ao projeto de resolução número 84 de 2018. Modifica o artigo 2º mencionado, projeto de lei em análise, que passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 2º, fica designado o plenário da Câmara Municipal de Uberaba como local para reunião solene de entrega da medalha Chico Xavier, a ser realizada no dia 23 de agosto de 2018, às 19 horas e 30 minutos. Sala das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 18 de junho de 2018, Luiz Humberto Dutra, vereador, presidente. Aguinaldo José da Silva, vereador, vice-presidente. Alan Carlos da Silva, vereador, primeiro secretário. Fernando Mendes da Chagas, vereador, segundo secretário. É só, presidente. Coloque a apreciação do plenário e votação a emenda de número 2, designando o local, que é o plenário da Câmara, para a reunião solene de entrega da medalha Chico Xavier. Os vereadores concordam com a aprovação. A emenda número 2 permaneça como estão. Aprovada. Coloco em discussão e apreciação do plenário a emenda número 1 e o projeto propriamente dito, com os nomes dos agraciados, em discussão. Se não houver discussão, em votação. A emenda número 1, que é do vereador Ronaldo Amâncio, juntamente com os demais agraciados, que fazem parte do mesmo contexto. Em votação. Como votam os senhores vereadores? Pelo painel eletrônico. Para aprovação, o projeto, são necessários 8 votos, maioria absoluta dos membros da casa. Na abertura... Hã? Allan Carlos, como vota, por favor? Encerrado o processo de votação, na abertura do painel eletrônico, está registrado 12 votos sim, nenhum voto não. Portanto, está aprovado o projeto de resolução 84/2018. Em único turno. A matéria vai agora à homologação da mesa diretora. Próximo projeto. Projeto 85/2018. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação, projeto de resolução número 85/2018, autoria da mesa diretora. Ementa, homologa nomes de personalidades a serem agraciadas com homenagem especial aos companheiros e companheiras Leão,
domadoras, companheiros Léo, no município de Uberaba e contém outras disposições. O presente projeto de resolução de autoria da mesa diretora visa homologar os 16 nomes de personalidades a serem agraciados com homenagem especial aos companheiros e companheiras Leão, domadoras, companheiros Léo, conforme resolução número 2.986, de 21 de dezembro de 2011. Consta ainda da proposição que fica designado o plenário da Câmara Municipal como local para a realização da reunião solene no dia 14 de agosto de 2018, às 19h30. Neste contexto, a proposta corresponde com as regras constantes do regimento interno da Casa, que dispõe no artigo 31. Compete privativamente à mesa diretora da Câmara Municipal, entre outras atribuições, inciso 1º, dirigir os trabalhos legislativos e tomar as providências necessárias à sua regularidade. Outro sim, o projeto atende à citada resolução e está consubstanciado no e-mail anexo encaminhado pelo Departamento Cerimonial. Ante o exposto, a comissão conclui que não há impedimento legal à tramitação do mesmo e opina pela discussão e votação pelo plenário. Votação em único turno e por maioria absoluta dos membros da Casa Legislativa, consoante artigo 164, parágrafo 2º, inciso 5º e 207, inciso 2º, a linha O do Regimento Interno. Sala das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, 7 de agosto de 2018, Fernando Mendes da Chagas, vereador, presidente, Franco Cartafina Gomes, vereador, relator, Tiago Mariscal dos Santos, vereador, vogal. É só, senhor presidente. Em discussão, projeto de resolução. Você já fez a leitura dos nomes a serem agraciados? Antes mesmo de colocar em discussão, quero colocar aqui os nomes dos agraciados. Indicação, Lions Clube Uberaba Santos Dumont. Homenageada, Sheila Lacerda Genari Mariano. Lions Clube Uberaba Centro, Neidimara Aparecida Rodovário Pérez. Dionina de Oliveira Destro. Lions Clube Uberaba 70. Arcir Pereira de Oliveira, Vera Lúcia dos Santos Carneiro. Lions Clube Uberaba Sete Colinas, Oreste José Vieira, Rodrigo Roel Costa. Lions Clube Uberaba Nair da Silva Oliveira, Maria Lúcia Ferreira de Almeida, Lúcia Maria Faria de Aguiar. Léo Clube de Uberaba Fábio Terra. Homenageados, Paulo Roberto Vieira, Isabela Beatriz Oliveira, Gabriela Araújo Borges. Léo Clube Flor de Lis. Homenageados, Gabriela Araújo Borges, Laura Gaudência Tirone Ribeiro. Casal Governador do Distrito LB3. Homenageados, Marciano de Paulo Marquesi e Juliana Prudente Araújo Carneiro de Souza. Esta relação, senhor presidente. Presidente, só uma correção, porque toda vez que a gente fala em Genária, acha que o último nome é Mariano. Mas essa Sheila aí, o Alan leu Mariano. É Sheila Lacerda Genária Ribeiro. Ela deve ter casado com o Ribeiro, viu, Alan? Não, ela é esposa do Jefferson Ribeiro dos Santos, que foram meu aluno. Eu, na verdade, peço desculpas a você e a ela. Infelizmente, aqui, por força do hábito, eu me equivoquei, mas chama Sheila Lacerda. Clube Uberaba Santos Dumont, Sheila Lacerda, Genari Ribeiro. Ela é profissional de educação física e trabalha, faz um trabalho muito importante lá no CEMEA Boa Vista com massoterapia. Ela tem então, depois o marido acha ruim, né? Não, em discussão, sabe. Em discussão, projeto. Vamos votar. Não havendo discussão, atendendo o vereador Roberto Santos, em votação pelo painel eletrônico. Encerra o processo de votação. Nós temos outra mãe sendo homenageada aí, né? A mãe do Cacá, Vera Lúcia. Beleza. Ué. Vera Lúcia dos Santos Carneiro. Minha mãe está sendo homenageada pelo Lions Club, escolhida lá democraticamente, com muito orgulho. É o amor da minha vida, como a do Alan também. Que Deus abençoe. Amém. Né? Ela merece, ela merece. Ela é diferenciada. Mãe é mãe, né, Alan? Mãe não tem como comparar, presidente.
Mãe é mãe. Muito obrigado, gente. Cacá. É isso mesmo. Abertura do painel eletrônico, consta 12 votos sim e 1 voto não. Portanto, está aprovado em único turno o projeto de resolução 85/2018. A matéria vai agora à homologação da mesa diretora. Próximo projeto. É um projeto, nós estamos apenas alterando a data de amanhã para segunda-feira, quando também, na ocasião, se aprovado o projeto, nós vamos estar recebendo aqui também a nossa padroeira de Uberaba, Nossa Senhora da Batia. Leitura do projeto na sua emenda. Os pareceres. Parecer da Comissão de Justiça, Legislação e Redação, projeto de resolução número 86/2018, autoria da mesa diretora, ementa, dispõe sobre a transferência para o dia 13 de agosto, a reunião ordinária do dia 9 e contém outras disposições. Dispõe o presente projeto de resolução de autoria da mesa diretora desta Casa de Leis, transferir para o dia 13 de agosto a reunião ordinária da Câmara Municipal de Uberaba, que seria realizada no dia 9 do referido mês. As reuniões ordinárias do mês de agosto de 2018, portanto, serão realizadas nos dias 6, 7, 8, 13, 20, 21, 22 e 23. Indo além, a proposta tem respaldo legal, vez que as reuniões transferidas serão realizadas no mesmo mês, conforme previsto no regimento interno da Casa, que estabelece no seu artigo 153. As reuniões ordinárias serão mensais, realizando-se na forma do disposto no artigo 151 e parágrafos desse regimento interno, com início às 8 horas e 30 minutos e término às 12 horas e 30 minutos, em dias úteis, as segundas, terças, quartas e quintas-feiras, em duas semanas consecutivas, entre os dias 7 e 24 de cada mês, obedecendo, em todo caso, o número de 8 reuniões ordinárias. Em análise, trata-se de proposição de ordem interna administrativa dessa Casa de Leis. Portanto, é de exclusiva competência da mesa diretora, de acordo com o ordenamento regimental. Artigo 31. Compete privativamente à mesa diretora, entre outras atribuições, inciso 1º, dirigir os trabalhos legislativos e tomar as providências necessárias à sua regularidade. Ante o exposto, o projeto de resolução não apresenta óbice de ordem legal para a devida tramitação. E, para tanto, a comissão opina pela apreciação e votação do mesmo pelo plenário. Votação em único turno e por maioria absoluta dos membros da Casa, consoante artigo 164, parágrafo 2º, inciso 5º, concomitante aos artigos 207, inciso 2º, letra O do Regimento Interno. Sai das reuniões da Câmara Municipal de Uberaba, vereador Fernando Mendes da Chagas, presidente, Franco Cartafino Gomes, vereador, relator, Tiago Mariscal dos Santos, vogal. É só, presidente. Como se pode observar, o projeto da mesa diretora, nós estamos aí mudando a reunião de amanhã, por motivos já amplamente conhecido, né, dos nobres pares, passando a reunião de amanhã para segunda-feira. Se não houver discussão, coloque em votação pelo painel eletrônico. Em votação. Só eu ficar chato aqui. Marmarão, como vota? Tiago Mariscal, como vota? Cerrado o processo de votação, consta no painel eletrônico. 12 votos sim e 1 voto não. Portanto, está aprovado o projeto de resolução 86/2018 da mesa diretora, alterando a data do dia 9 para o dia 13, a reunião ordinária deste mês. Presidente. Pois não, vereador. Em tempo, então, como nós tivemos ontem no Santuário da Abadia, missa lá para o Executivo, Legislativo e Judiciário, nós conversamos com o pároco Padre Alexandre, em vez, então, de vir amanhã, que não tem sessão, ele vai estar aqui na segunda, 9:30 da manhã. Perfeitamente, vereador. Trazendo a imagem de Nossa Senhora da Abadia. Abençoando essa casa aqui. Nós que temos a nossa religião, sabemos, né, dos outros companheiros também, né, vereador Samuel? Mas é importante isso, é que nós estamos, todos temos fé em Cristo, todos nós temos fé. E é isso que é importante dentro da crença de cada um,
nessa harmonia que nós possamos viver e que nesta casa aqui, né, ela é laica, diríamos assim, mas cada um de nós temos aí dentro dos nossos segmentos, dentro da nossa formação, dentro da nossa estrutura e, acima de tudo, dentro da nossa convicção, aquilo que nos conforta, aquilo que nos traz conforto espiritual no dia a dia. E que seja muito bem-vinda Nossa Senhora da Badia nessa casa. Bom, eu quero agora dar sequência à nossa pauta, convidando para estar conosco aqui a mesa diretora dos trabalhos, com muito prazer e com muita satisfação que nós recebemos o presidente da Associação dos Despachantes Documentalistas de Uberaba, Marcelo Rossetti Nascimento. Faz questão também que esteja com a gente aqui o Toninho, né? A despachante também, que já foi presidente, né, da associação. E ambos, né? Paulinho também está aqui com a gente? Paulinho, estou te admirando. Vem cá, Paulinho. Fica aqui com nós aqui também. Paulinho também. Traz ele aqui para a mesa diretora dos trabalhos aqui. São três companheiros que de longas datas... Eu trabalhei com eles lá na delegacia de trânsito, né? E eu fico assim até comovido de vê-los aqui, né? De estar aqui com a gente nessa Câmara Municipal. Espero que a gente possa estar aí contribuindo para com o que vocês possam estar reivindicando ou sugerindo. Pode ocupar os lugares nas cadeiras. Estamos aqui à disposição de vocês, deixar o tempo aí necessário para vocês fazerem aí as suas colocações e abrir o microfone para que vocês possam, então, aí estar à vontade para poder explanar a respeito do que vocês propõem junto aos senhores vereadores. Bom dia a todos, presidente Dutra, e por abrir esse espaço aqui para nós, né? Ficamos agradecidos por isso e levar as nossas reivindicações, estamos contando com o apoio de vocês, né, da Câmara Municipal, para não só para os despachantes, mas para a população em geral, que tem uso, que ocupa a delegacia de trânsito. Então, senhor presidente, nós estamos fazendo umas reivindicações que nós temos que... O que está acontecendo, e está aqui nosso amigo Ismar, que tem nos ajudado, vamos deixar bem claro, e é uma falta de funcionário, né, Ismar? O Estado está deixando a desejar, né, com a nossa cidade. Uma cidade com mais de 300 mil habitantes, não podemos... está passando por isso que estamos passando lá, vereador. Está complicado, né? As reclamações são muitas em cima de nós, dos nossos escritórios. Então, fica difícil. E nós sabemos do esforço que eles estão fazendo com esse quadro muito pequeno de funcionários. Então, a demanda está muito grande. Até pouco tempo nós estávamos com problema de agendamentos, que nós tínhamos que entrar meia-noite todos os dias para conseguir agendar um horário. Agora, a partir de ontem, vamos ser claro, abriram as vagas, abriram-se mais vagas, já foi uma beleza, não temos que ficar dormindo aí, acordado até de madrugada, já abriram. Isso era um ponto que a gente queria reivindicar também, mas ontem já foi estabelecido isso. Então, o que nós estamos pedindo ajuda, né, de vocês, tudo, é para lutar junto aqui a Polícia Civil de Uberaba, a nossa Siretran, com funcionários. Hoje o quadro é muito pequeno para a demanda que estamos tendo, não só ali nas vistorias, mas quanto lá dentro, na digitação. Hoje um documento demora aí uns 30 dias para ser entregue. Sabe, o processo todo de ser reagendar, de agendamento são 15 dias, depois mais lá dentro para dar entrada. Então nós estamos pedindo, né, que junto a Polícia Civil, a cúpula da Polícia Civil, a cúpula do DETRAN, que vocês decidissem pela gente para poder, tá, né, ver se tem mais funcionários. E é o que estão precisando. O quadro é ruim para Uberaba, porque nós é que estamos ali na frente, o cliente chega na gente. Então,
o mesmo particular que está indo hoje, hoje tem muitos particulares fazendo os seus documentos, né, preparando, eles estão reclamando, né, e reclamando é dessa demora. E eles estão cientes de que é o pessoal, a falta de pessoal que está muito grande e a reivindicação maior que nós estamos fazendo aqui para vocês. Falar do setor onde eu trabalhei por 12 anos, sim, como o Alan aqui se comoveu quando ele foi tido aqui uma homenagem para sua mãe, eu diria para vocês, eu também fico por demais motivado, sabe, Paulinho? Sabe, Toninho? Então, eu diria para vocês que ali é um setor onde eu tenho amor e carrego comigo, onde eu trabalhei anos e anos a finco, que vocês sabem disso, dia e noite, até as madrugadas, mas no sentido de atender bem a população, de atender bem aos despachantes, sabendo que às vezes as dificuldades sempre existiram com falta de funcionários. Até mesmo o Paulinho já conferiu o documento para mim lá na falta de funcionários. Vocês lembram disso, né? Lembrava. Confere, Paulinho, os documentos para mim, que eu confio no que você está fazendo. Sabe? Eu sabia que a gente podia contar com vocês em todos os momentos que a gente pudesse procurá-los. E eu não quero ver a delegacia de trânsito na situação que ela se encontra. É triste para a gente. É ruim para Uberaba. Uma transferência demorar 30 dias, nunca aconteceu isso lá naquele setor, pelo menos que eu me lembre. Eu acho muito. Isso traz um atraso no desenvolvimento do nosso município. Porque cada transferência que deixa eles fazer, cada amarra que tem, dificulta cada vez mais, isso traz aí, poderia gerar muito mais, aquecer mais o mercado de veículos na compra e venda. Isso gera dinheiro, gera movimentação para o desenvolvimento do município. Gera riquezas isso aí. E agora ficar travando. Como a gente vê, não é só lá, como a gente vê também, você vai num cartório, demora tempos e tempos, num cartório de registro, demora tempos e tempos. Você vai na justiça, também uma ação demora anos e anos. Então é uma burocracia que deve ser desemperrada, que deve ser desenterrada, diríamos assim, sabe? Porque está lá travada no veio da... Eu poderia dizer, às vezes, até mesmo da má gestão, sabe? Isso aí parte lá do governo do Estado, que para nós é um dos piores governos que eu vi nos últimos tempos, sabe? Isso aí eu faço a comparação com os demais governos. Nunca vi atrasar salários, como estão vendo atrasar. Nunca vimos aí prefeituras ficar sem receber o que lhe é devido. A maior parte das prefeituras aí. Então o Estado está praticamente quebrado pelas más gestões e a falta de responsabilidade de homens públicos de verdade. Mas eu quero crer que a gente vai encontrar um caminho, uma solução para esses graves problemas. Eu gostaria de perguntar se vocês têm uma noção da média de documentos que são emitidos por dia hoje no Detran. Vocês têm mais ou menos para poder me informar? Em torno de quanto? Presidente, só para o senhor ter uma ideia, o que é aberto, né, de agendamentos por dia de veículos são 160. Eu acredito que não passa isso lá, né, Toninho? Eu quero dizer para você, quantos funcionários tem na delegacia? Posso ajudar, Marcelo? Vamos lá. Entre os documentos digitados no dia e os atrasados, são média de 250 documentos por dia. 160 só vistorias agendadas e fora os atrasados, é o que eu ia chegar. Se nós colocarmos isto da maneira com que nós emitíamos certificados de registro lá, que todo documento que entrasse até na sexta-feira, às 4 horas da tarde, até às 6 já estaria emitido. E naquela ocasião era na máquina de datilografia. Não é como agora, é apenas uma conferência pelo monitor. Ou seja, está tudo informatizado. Quando naquela ocasião nós procuramos informatizar, foi no ano de 1984. E levamos a informatização no estado de Minas Gerais todo. Quando nós falamos ali, achavam que a gente era até meio louco, muito, né, Toninho? Né? Mas nós conseguimos naquela época fazer a informatização. Agora, eu até acho pouco o número, seja 160 ou 250 documentos. Uberaba já tem potencial para emitir 350, 400 documentos por dia. Potencial. Se fizer as transferências normais,
no dia a dia, na geração mais de fluxo de transferências, com certeza vai movimentar mais ainda a economia. E é isso que nós precisamos, de aumentar o número de funcionários, precisamos de valorizar os funcionários, mas, acima de tudo, nós não podemos deixar a situação como se encontra. Temos que encontrar soluções para esse problema. Eu diria, né, que hoje emitindo 160, pediríamos, vamos ver o que, que nós podemos falar, o doutor Rodolfo, que está lá no trânsito, né, ele é um regional hoje, está no trânsito. Gostaria de ver com ele, vou estar com o doutor Rodolfo, conversar com ele também, para a gente encontrar alguma solução, né, Ismar? Podemos estar lá com ele lá. Ali eu posso falar com propriedade. Conheço o setor de trânsito palma a palma. A maneira com que se confere documento até hoje é daquela maneira que nós deixamos lá na nossa época, quando deixamos lá em 80, nos anos 90, que nós deixamos como delegado. Não é isso, Toninho? É. Então, é um sistema muito bem estruturado e espero que ele possa aperfeiçoar cada dia mais. Que o trânsito de Uberaba não seja para nós aí uma tristeza como está sendo o Colégio Zé Ferreira. Sabe? O Colégio Zé Ferreira, onde é que eu também estudei, vendo aí a situação que ele se encontra, preocupante. E eu espero que o trânsito de Uberaba também possa melhorar e muito. E que todos possam trabalhar, os despachantes possam trabalhar. E aqui eu falo para eles, né, que eu fico muito feliz de ter nós passado para vocês nós aquilo que eu pude fazer naquela delegacia. Para vocês, despachantes, a cada um concedi o direito de trabalhar com dignidade. Reconhecendo o trabalho que vocês ali fizeram por anos e anos e vem fazendo. Então eu quero, hoje é uma casa aqui, hoje está muito emotivo isso aqui, viu, Alan? Mas é importante isso, e é bacana isso, sabe, gente? Contem comigo naquilo que eu puder ajudar o setor de trânsito. Se quiserem, vou lá para datilografar alguns documentos. Seja de madrugada, seja no sábado e no domingo, contem comigo, pode falar com o delegado regional. Eu estou pronto para estar lá digitando os documentos que estão atrasados para colocar em dia. Se assim que necessário for. Estou pronto, sábado e domingo, de madrugada, a hora que quiserem. Mas não deixe o trânsito de Uberaba ficar na situação em que se encontra. Não é o caminho que nós queremos. Eu tenho amor por aquele setor. Eu quero ver aquele setor ali respeitado. Aquele setor ali com dignidade de trabalho. Que tenha mais funcionários e que possa colocar em dia essa documentação que aí vem nesse embrólio de tempos em tempos e culpa do governo do Estado. E aí não tem outro para poder jogar a responsabilidade. E espero que nós possamos, então, encontrar soluções para esses problemas. Tem a ordem de inscrição, vou abrir aqui para os vereadores, o vereador Ismar Marão com a palavra. Deu. Senhor presidente, como todos os vereadores sabem, nesses 5 anos que está aqui, que eu estou aqui, pode-se contar em uma mão as vezes que eu usei essa tribuna aqui. Mas o fato trazido a essa casa no dia de hoje é de tão suma importância, não só para os despachantes. Quero ressaltar isso aqui. A importância disso não é só para os despachantes, não. São para os policiais também e principalmente para a população de Uberaba que realmente vem sofrendo no que diz respeito aos documentos de trânsito do município de Uberaba. Quero, em primeiro lugar, parabenizar a associação por ter tomado essa iniciativa, vereador Cacá. E, para não dizer que os despachantes têm razão, eu vou passar alguns dados, Marcelo,
dados que vocês já têm, né? Está aí o Toninho, que era o presidente da associação, e a conduziu também de maneira extraordinária. Tenho certeza que você também vai fazer isso, Marcelo. Eu ia falar aqui do aumento da fila, né? Que era de 15, passou para 25 dias, vai sair mais algumas vagas no agendamento eletrônico, né? Agendamento eletrônico, todos sabem que a gente não tem como manipular o agendamento eletrônico, porque ele é automático. Agora, senhor presidente, senhores vereadores, eu gostaria de um momento de atenção, vereador Alan. Setor de vistoria. Nós temos no setor de vistoria 5 policiais. 5 policiais. Um vistoriador para controle e entrega de lacres. Lacres, todos sabem que é de suma importância, né? A manutenção e a guarda e a fiscalização desses lacres. Então, já foi um. Temos um vistoriador chefe da seção, que é o responsável por fechar a vistoria e pesquisas dos dados no sistema. Nós temos 3 vistoriadores no pátio, né, que fazem, em média, aí os despachantes, o Marcelo, o Toninho me corrige aqui, se for possível, em média 165 vistorias por dia. 3 vistoriadores. E tem despachantes que ajudam muito. E se olhar lá a mão do Rogério, que o pai dele está aqui, o seu Lélio, está com a mão tudo queimada lá. Mão tudo queimada de fazer vistoria. Aí nós vamos passar, vereador Dutra, por favor, aí nós vamos passar. São 165 vistorias dia, uma média de 60 lacrações, fora vistoria de 0 quilômetro e vistoria de furto de veículo, quando a polícia apreende algum veículo. Os vistoriadores têm que ir lá. Agora vamos passar aqui, vereador Dutra, para interno, para Siretran. A Siretran cadastra por dia aproximadamente 100 autos de infração da Guarda Municipal e da PM. Cadastra impedimentos de veículos judiciais e policiais. Digitam aproximadamente, entre documentos do dia e os atrasados, 250 documentos por dia de digitação. Ainda tem lançamento de impedimento de furto e roubo de veículos. Dá uma média, vocês me corrijam, né, porque esses dados aqui eu peguei lá, né? Uma média de expedição de 3.500 licenciamentos ao mês. Aí, senhores vereadores, a gente volta a dar razão novamente para os despachantes. Você sabe por quê, Cacá? Infelizmente, a nossa chefia não tem como tirar um policial que está lá na ISP Abadia, que atende 70 mil pessoas, e nós temos lá, eu já falei isso aqui várias vezes, nós temos lá 3 investigadores para atender 70 mil pessoas. Não tem como tirar mais um lá para colocar na vistoria. Nós temos lá dentro 8 policiais no trânsito. E tem 3, que eu não vou falar nem que é da prefeitura, porque da prefeitura é só a divina. Mas aí a gente entra no mérito. Vamos cobrar funcionário da prefeitura. A prefeitura já cede 15 funcionários, não para o DETRAN, para um contexto geral de dentro da Polícia Civil. Aí, senhores vereadores, nós temos que vestir a carapuça, nós todos, eu me incluo nisso, porque eu li vários requerimentos nessa casa para a gente ir em Belo Horizonte e pedir policiais para Uberaba. Eu fiz isso umas 3 vezes. Eu estive com o doutor Carlos Capistrano, levando um ofício que está aqui, que estava formando na Academia de Polícia, 490 policiais. Que se formaram agora. Eu falei, vamos pegar uma van e vamos lá. Isso eu estou falando de mim, senhor vereador. A culpa é minha também, como dos demais vereadores. Você sabe por quê, presidente? Se formaram 490 investigadores. Vocês sabem quantos vieram para o município de Uberaba? Estou até dando um de China aqui, ó. Um!
investigador para o município de Uberaba. Mas sabe, eu quero tirar um pouco e eximir um pouco a culpa dos vereadores. Não, de nada adiantaria nós bater lá a porta, sabe, Ismar? Sabe por que eu vou te falar? Porque esse governo que está aí no estado tem uma rusga com Uberaba e para cá ele não quer mandar nada, sabe? Aqui não quer mandar nada e não fez nada para Uberaba. Até hoje, nada, a não ser ter 70 milhões de reais que está lá nos cofres, que é para mandar para o município, que poderia vir para cá, que quem sabe, até nós mesmos poderíamos ter condições de encaminhar funcionários lá para a delegacia. É fato, mas eu estou falando assim, que a gente veio conduzindo a coisa, e apesar da gente pedir, está aqui, vou passar o documento para vocês depois, da gente pedir, se forma uma turma, vereador Almir, o senhor lembra das solicitações que eu fiz aqui? Se forma uma turma de 490 policiais, vem um para Uberaba, foram 6 ou 7 para achar. Então, assim, infelizmente, vereador Almir, tudo que os despachantes estão falando aqui é verdade. Se for lá, vai ver a fila, vai ver a demora. Mas, infelizmente, a prefeitura já cede um número dentro do convênio. Não tem como mandar mais a prefeitura. Vereador Ismar. O Estado, vereador Almir, não olha para Uberaba. Nem perco o raciocínio do senhor, mas eu vou falar uma coisa aqui, e é o que eu penso, eu não tenho medo de falar. O governador não está preocupado com Uberaba. É isso que eu tô falando. O governador não está preocupado com Uberaba. E deveria estar, viu, meu amigo Marcelo, que eu fico feliz em revê-lo, desculpa interromper. Mas deveria estar, porque aqui, e nos 23 municípios aqui da região, ele foi bem votado, ele foi um dos mais votados. Mas ele se esqueceu disso, ele não teve gratidão com a cidade que o ajudou. Né? Agora eu espero que a cidade também avalie isso, porque não tem expectativa nenhuma e de nada do governador que está aí. É isso, porque eu entendo que ele não gosta de Uberaba. E, ó, eu vou dizer uma coisa para vocês, não tenho expectativa, porque a partir de agora é que não terá mesmo. E não é só lá não, vereador Ismar. Ministério do Trabalho, também Prefeitura, sede, funcionários, porque na hora de fazer acerto, presidente, com a pessoa que sai da empresa, hoje demora-se 3 meses para acertar com o funcionário, porque não tem colaborador, entendeu? Então, desculpa ter interrompido, eu não gosto vereador, de interromper. Não, vereador, faz parte do assunto. O colega, mas... Aí, vereador Almir... Não tem expectativa com esse governador que está aí, porque ele não está preocupado com Uberaba. Aí, vereador Almir, o que acontece? Acontece o efeito cascata. Você sabe por quê? Porque o proprietário do veículo, ele deu entrada no despachante, ele vai lá cobrar do Paulinho, ele vai cobrar do Toninho, ele bate na porta do Marcelo, ele precisa do documento, principalmente pelo que está acontecendo em Uberaba. Sabe? Eles sabem disso. Tem pessoas que já pagou licenciamento, pagou o IPVA, pagou o seguro, mas o correio não entrega. Aí, os despachantes estão sendo apertados a todo minuto. E como ele é apertado, ele tem que cobrar de alguém. Ele vai cobrar aonde emite o documento. E como o setor está sobrecarregado, que eles têm conhecimento disso, o Marcelo foi muito, muito perfeito aqui quando ele fala que se não tiver gente, sabe? Então, cria toda uma situação dos despachantes, com os policiais que estão lá, porque ele está todo mundo trabalhando, vereador Almir, num clima de pressão, Dutra, presidente Dutra. Está todo mundo trabalhando num clima de pressão, a população necessitando documento que a Polícia Militar está prendendo, vão em cima do despachante. O despachante, lógico que ele tem que cobrar o seu documento ali, ele precisa dar uma resposta para o proprietário do veículo, e cria-se uma bola de neve que, pelo amor de Deus... Tem que ter uma saída para isso. A questão não é essa, é a quantidade, o volume, graças a Deus, que os despachantes estão tendo, mais os particulares agora, que o Detran abriu essa possibilidade, aumentou esse leque do proprietário poder fazer particular. O Detran não consegue absorver, vereador Almir. Aí causa isso. Às vezes, os proprietários de veículos acham que estão sendo mal atendidos pelo despachante, e não é isso. O despachante está ali, está cobrando. A minha irmã é despachante, eu já fui despachante. O despachante vai, cobra, cobra, cobra.
A delegacia tenta emitir o documento, tenta, mas infelizmente não tem gente. Eu acho assim que o caminho é esse, vocês têm que cobrar a todo tempo, sim, sabe? Mas nós temos, presidente, que cobrar lá em cima, nós temos que mostrar para esse governador, já que ele está saindo, se Deus quiser, que ele obteve votos aqui, que teve despachante que votou nele, que teve policial civil que votou nele. A situação que ele está deixando o setor de trânsito e os despachantes no município de Uberaba, não tem mais jeito, vereador Almir, não tem mais jeito. Eu queria dar meu apoio a vocês, sei da dificuldade, Adriano me passa isso a todo momento, sabe? Fui lá conversar com os meninos, vocês sabem também que tem os problemas, que não cabe aqui a gente ressaltar, mas quer dizer, o fluxo de pessoal, Dutra, não vai dar conta nunca, nunca. Mais uma vez vai ser enxugar gelo. Parabéns, Toninho, Paulinho e Rossetti. Vereador Ismar, olha que coisa interessante, né, que a gente gostaria aqui de fazer aqui. Esse governador gosta mesmo, tem quanto mais bagunçado para ele, melhor, porque aí ele arruma desculpa para não pagar o que já deve. Isso ele queria fazer com a greve aí dos caminhoneiros, aquele negócio da paralisação que eu tive na prefeitura, eu senti isso na pele. Um ponto. Agora veja que contrassenso. Que contrassenso. Olha que contrassenso. No afã de arrecadar, que no nosso entendimento tem um projeto meu do Almir, do Ruberi, né? Porque para executar uma dívida você tem que ter o devido processo legal. Ele já sumariamente vai lá e aprende o bem do cidadão, ou você paga ou não te devolve o seu bem, que é o automóvel. Que no meu entendimento está errado, de acordo com a Constituição Federal, e que muitas vezes não entende isso porque está lá no Código de Trânsito. Mas a Constituição Federal está acima das outras leis. Primeiro. Agora, olha que contrassenso. Além de prender o bem do cidadão, fazendo blitz, mas não emite o documento. Os documentos ficam parados. E se eu vi o Thiago que estava com o carro aí para poder, eu falei, não estou podendo andar no carro, se eu andar vai ter problema, o carro está lá, o documento está lá no Detran, foi, inclusive ele te pediu, Ismar, para que você agilizasse lá, porque a esposa dele não estava podendo andar com a minha filha, porque poderia ser pego numa blitz, e no constrangimento de uma blitz é terrível, eu detesto, constrangimento que eu quero dizer, bem, você está legal, você está em ordem e tudo mais, mas não é sua culpa, o policial tem que fazer o trabalho dele, e a gente fica constrangido, porque não está com o documento em mãos. Então, para esse governo, quanto pior, melhor. Acho que é mais ou menos assim que eles trabalham. É dessa forma que eles gostam que as coisas andam. Como é que pode, gente? Como é que pode, nesse país, nós temos ainda pessoas assim dirigindo órgãos do tamanho do Estado de Minas Gerais? Como já teve pessoas dirigindo esse nosso país? Onde que está a cabeça do brasileiro na hora de votar? Eu pergunto, onde que está? É difícil a gente entender, mas seja lá que Deus quiser, Ele sabe o que faz, na nossa parte nós vamos fazer. A reforma da delegacia, isso é um recurso muito pequeno, se comparado com o Estado, tem um de R$500 mil, que se não fosse o delegado Eli Andrade, botar a cara, enfrentar, até mesmo correndo o risco, até de um processo, mesmo porque não cabe a ele mexer com reforma, angariar recursos das empresas, de outros e tudo mais, porque isso é coisa do Estado, não teríamos lá a delegacia regional reformada. Queriam sim vender aquele prédio, que para mim tem que ser tombado como patrimônio histórico, que tiraram depois da lista da venda daquilo lá fazendo um leilão. Isso é gestão? É desta maneira que tem que nós queremos os nossos representantes no governo? Não dá para entender, meus irmãos, não dá para entender. E vamos sim, Marcelo, você com os demais colegas que estão aqui, chamo vocês de colegas porque nós trabalhamos juntos lá há muito tempo, né? Sabe que eu chamo meus amigos, meus companheiros, nunca deixei título subir a minha cabeça, nunca achei que fui mais que ninguém. Somos aí, cada um fazendo o seu trabalho, somos importantes na vida, qualquer cidadão de nós, temos a nossa responsabilidade daquilo que nós procuramos fazer.
Vamos fazer sim, vamos falar com o doutor Rodolfo, falar com o chefe do departamento também, hoje o doutor Francisco, na Polícia Civil lá também, em Belo Horizonte, ao governo do Estado também, porque não é porque ele não faz as coisas operárias, nós não vamos deixar de bater na porta dele, não, nós estamos aqui para representar mesmo, sabe? Aqui nós não temos coisa pessoal, não, não é nada pessoal, é questão de trabalho, conduta de ordem política, e vamos estar aí reforçando para que a gente possa amenizar essa situação. Mas já fica aqui, sabe, Weismar? Se quiserem que eu faça um mutirão no sábado e domingo, eu estou disposto a ir lá registrar esse certificado, fazer vistoria, porque daquilo ali eu posso dizer com cátedra, eu entendo, eu conheço, eu sei como é que é. Pegava lá, o Paulinho lembra disso, olhava um documento e falava, põe esse caminhão, esse carro no pátio que esse veículo é roubado. Não foi uma vez só, foram 84 veículos que nós apreendemos devido à perícia que nós chegamos ao conhecimento do que é um documento, do que é um chassi remarcado, do que é um veículo furtado, só de olhar, só pelo cheiro. Parece que cheira diferente, né, Toninho? Veículo furtado cheira diferente. Então, eu diria para vocês, estou pronto com o conhecimento que eu tenho para poder ajudar a resolver o problema do trânsito de Uberaba. Vereador Rubério. Bom dia, nobres pares, presidente Dutra, Marcelo Rossetti, pessoa que eu gosto demais, trabalhei com ele na administração municipal, cumprimentar o Toninho e também o Paulinho. Paulinho, que o filho dele é muito amigo da minha filha, Georgia Santos. Essa questão da delegacia de trânsito está um burburinho na cidade inteira. Outro dia estava na feira livre, estava falando disso. Hoje, por acaso, eu estava na Secretaria de Agricultura, as pessoas me abordando dessa demora na entrega de documentos, que está muito mais fácil você emplacar em outra cidade do que em Uberaba. Em Garapava, fui comprar um carro outro dia, um carro simples, aí o cara, tive que emplacar lá em Santa Juliana, que foi mais rápido. Você vê, o carro está aqui vendendo aqui, emplacou em Santa Juliana. Lamentável, né? Porque aí as divisas vão para esses outros municípios, né? Em vez de Uberaba. Então, assim, mas o que eu queria perguntar ao Marcelo é, esse movimentão sempre foi assim? Ou também é porque Uberaba está tendo muitos negócios nessa área? Ou não aumentou a falta de funcionário mesmo? E outra questão, os nossos deputados estaduais que estão ladinho do governador e que caminham com ele, foram acionados, tentam fazer alguma coisa, fizeram, vão fazer, não vão fazer? Porque isso também é da alçada deles, né? Esse governador é tão ridículo que Uberaba votou a favor dele. Se nós tivéssemos votado contra, então, tinha mandado pôr fogo aqui, ué. Deus me livre. Deus me livre com um cara desse. Olha para você, o tanto de gente que ajudou ele a se eleger e ele está dando castigo para o povo de Uberaba. Lamentável o governador Pimentel, lamentável. Mas eu queria saber do Marcelo sobre esse movimento no trânsito, se tem aumentado, e a questão dos deputados estaduais. Muito obrigado. Olá. Vereador, aumentou, tá, a quantidade, né, de veículos também, a frota cresceu muito. E, de uns tempos para cá, eu vou falar que teve duas coisas importantes que aconteceram que está atrapalhando, né, que atrasou no trânsito, pela falta de funcionário, que mais uma vez eu venho falar. E venho falar para o senhor, presidente, e também para o vereador Ismael, nós queremos ser parceiros lá da delegacia. Nós somos parceiros, queremos ser parceiros e tudo que acontecer, dividir. Igual o presidente falando em ir lá fazer um mutirão, topamos também, sabe? De um jeito ou de outro, sermos parceiros. Agora, vereador Roberto, aumentou muito a frota, mas, igual estou te falando, dois acontecimentos de um tempo para cá que congestionou a delegacia de trânsito, foi após, em nosso sentimento, foi após também a greve que teve dos caminhoneiros, que ela ficou parada um tempo. A delegacia de trânsito parou, depois veio essas coisas da Copa do Mundo. Então, isso aí congestionou, com certeza, né, que nós temos visto isso, a delegacia de trânsito. E por falta de pessoal, eu venho falando mais uma vez, porque eles estão fazendo o jeito deles lá, do que podem ser feito, eles estão fazendo. Então, a minha resposta é, de um tempo para cá, sabe, pós a greve, então, foi pior.
E os deputados? Ninguém. Teve um negócio da placa só, né? Exagero. Não, nós estamos falando questão de polícia, de trazer gente para cá. Do Tony. Mas não. Quer dizer, como diz, não conseguiu nada. Não, estou te falando, ninguém não conseguiu nada. Mas não teve nada. Só de mandar sete policiais para achar e mandar um para Uberaba, já vê a pirraça que o governo tem comigo, com Uberaba. A proporção é. Então, vereador Allan Carlos, gostaria de fazer uso da. É a pirraça que tem por nós aqui. Senhor presidente, quero cumprimentar os demais colegas, em nome do Dudu e do Ismar. E o que nos chama atenção neste contexto, que ora foi colocado por vocês, é evidentemente uma falta de critérios claros para o Estado para a distribuição daqueles que foram concursados, considerando o número, considerando as demandas de cada região. Uberaba é hoje, viu, Duda, me corrija se eu estiver equivocado, mas o Ismar também, me parece que Uberaba é a segunda maior frota de veículos do Estado. É isso mesmo? Proporcionalmente, né, presidente? Agora, é de se destacar também, e é preciso registrar isso aqui, porque eu sempre estou lá, seja com alguém da minha família, seja com alguém mais próximo, são as condições psicológicas às quais convivem todos aqueles que estão no exercício da verificação dos automóveis. E que, apesar de tudo isso, além de queimar as mãos, tem todo um aspecto psicológico, Ismar, que reverte isso, viu, presidente? Que é a ansiedade daquele que está lá, é dos critérios que, às vezes, o carro não enquadra por questões de dificuldade, das características às quais ele se apresenta, mas é algo que deve ser visto aqui por todos nós e que traz, de certa forma, um desconforto para a população de forma significativa. E que, independente disso, presidente, são zelosos os colaboradores que ali estão, mesmo em função do ritmo e da intensidade do trabalho no qual eles são colocados, viu, Marcelo? Então, é preciso que se destaque e que se valorize isso. E que a cidade possa, de certa forma, Ismar, capitaneada por você e pelo Duda, fazer um movimento a fim de que nós possamos minimizar esse transtorno, esses transtornos e esses danos advindos desta dificuldade de fazer esse registro num tempo hábil que possibilita a todos, indistintamente, sem qualquer discriminação, fazer e ter a oportunidade do registro do seu bem. Eu quero dizer que se esse governo, viu, Marcelo, que traz aí, que não deu conta de tratar isso. A greve dos caminhoneiros foi em maio, né, Ismar? Foi em maio. Nós já estamos em agosto. Isso comprova, evidentemente, a inoperância daqueles que estão à frente das questões da gestão do Estado, não obstante a questão da falta de pessoal. Mas entendo que isso não deve ser um motivo relevante, isso é um motivo, verdadeiramente, de uma falta de gestão. Porque lidar com as exceções num contexto, também faz parte do modelo de gestão. Eu quero aqui, Ismar, e em nome, acredito que de grande parte dos vereadores, também fazer ombro com você, no sentido de minimizar essas dificuldades às quais a delegacia encontra, os despachantes encontram, o processo de verificação da Polícia Civil de Uberaba. É só, presidente, obrigado. Ah, mas, vereador Cacá. Presidente, eu queria cumprimentar o Paulinho, Toninho, Rossetti, dar-lhes boas-vindas à casa, dizer que nós estamos sempre aqui à disposição de vocês. Eu acho que esse é um problema, não é de vocês. Viu, Ismar? Te parabenizar por ter trazido os despachantes aqui na Câmara. Não é um problema de vocês, não é um problema nosso, aqui, dos vereadores, não é um problema do prefeito. Esse é um problema de todos nós, porque nessa casa é a casa do povo, aqui nós estamos representando o povo, e o povo está tendo dificuldade. Se a gente for lá na ponta, as pessoas nos reclamam e a gente fica engessado. Agora, para ser prático, esse é um problema que a gente convive com ele, né, Paulinho, há muito tempo, né, Toninho? É o mesmo problema. E vai conversa, e vai reunião, e vai Belo Horizonte, e volta, e não está tendo solução. Infelizmente, as tomadas de decisões, vereador Ismar, por mais que nós tenhamos boa vontade, as coisas não saem do papel e das nossas boas vontades. Então, sim, eu tenho aqui, para ser bem objetivo, sabe, Paulinho, Toninho, Rossetti, bem objetivo mesmo. Nós temos dois caminhos, eu acho, para poder achar a solução. O primeiro é uma tomada de decisão do governo estadual. E aonde que esse governo vai ter tomada de decisão agora? Esquece, não vai ter. Final de governo, café frio.
E café frio é ruim pra caramba, né, senhor presidente? Ninguém gosta de café frio. Ao final de governo, café frio. Esse governo já está... E amargo, já está praticamente no final dele. Tudo que você levar lá, nada vai ser atendido. Principalmente se tratando de Uberaba, que nós nos posicionamos agora aqui de uma forma bem diferente e de um outro lado, que é o atual governo do Estado. E nós vamos seguir esse caminho, porque é o melhor caminho para Uberaba, ponto. Segundo... Então, vamos esquecer o governo do Estado, viu, Toninho? Não tem jeito. Agora não é momento de a gente preocupar com eles. Não adianta. Segundo, prefeitura. E o vereador Ismar foi muito feliz. O prefeito já desviou para toda a Polícia Civil 15 funcionários. Eu acho que agora, vereador Ismar, nós temos, talvez, que uma comissão dos despachantes, com uma comissão dos vereadores, viu, Barberinho? Talvez sentar com o prefeito, presidente, mais uma vez, se quem emprestou 15 pode chegar nos 30. Pelo menos um compromisso dos primeiros 6 meses, do primeiro semestre do ano que vem, até o Marquinhos chegar lá, 4 já resolve. 4 já resolve o problema? Então vamos chegar nos 20? Pelo menos faz um compromisso com o prefeito, líder, de pelo menos o primeiro semestre de 2019, para que o prefeito atenda, para poder chegar o quê? Esse resultado desse processo eleitoral. Se Deus quiser e Deus nos ajudar, o nosso deputado Marquinhos virar o nosso vice-governador e as coisas vão caminhar de outra forma, aí nós vamos ter acesso, nós vamos poder pedir, aí é diferente a conversa. Mas se o prefeito puder assumir, porque acaba que esse problema é nosso e a população não quer saber se é o governo do Estado, se é o Pimentel. Para a população, tudo que acontece nessa cidade aqui é o vereador Dutra, é o Piau, é o Ismar, é o Cacá. Ninguém lembra do Pimentel, ninguém lembra dos deputados federais, ninguém lembra dos senadores... Ninguém lembra do governador. Quem que é o governador? Quem que é o senador por Minas? O povo não sabe disso, não. Vai falar, ó, o problema é você, Cacá. O problema é você, Barberinho. Cadê o prefeito Paulo Piau? O prefeito não é da alçada dele. Mas eu acho que esse problema agora, o prefeito é importante se posicionar, nos ajudar, sabe? Pelo menos para poder dar um gás, pelo menos até o primeiro semestre do ano que vem. Segundo semestre, eu acho que é o tempo para o Marquinhos chegar lá, colocar a casa em ordem e atender Uberaba via Estado. Era isso que eu queria contribuir, para que a gente possa sair daqui com o líder arrumando uma reunião com o prefeito, a gente lá sensibilizar o prefeito com pelo menos mais 5 nomes e já resolvemos todos esses problemas. Devolvo a palavra, senhor presidente. Muito obrigado. Vereador Almir. Senhor presidente, eu estou à disposição, né, juntamente com o senhor, com o vereador Ismar, né, atendendo a solicitação do vereador Cacá, de nós organizarmos uma comissão, procurarmos o prefeito juntamente com os... Eu organizo isso, juntamente com o prefeito para tratar do assunto, porque o cidadão de bem de Uberaba, ele não pode pagar pela incompetência de quem dirige o Estado, né? Mas aqui eu vou dizer mais uma vez, né? A prefeitura sempre socorrendo, né, essas questões que o Estado, infelizmente, não tem cumprido com a sua obrigação. O Estado quer transferir tudo para os municípios. Tudo. Tudo que é de responsabilidade do Estado, ele quer repassar para que os municípios assumam, né? Então, desse jeito, está complicado, viu, Ismar? Está complicado, sabe, vereador? O ICMS atrasou de novo, não foi repassado, né? Toda terça-feira tem que chegar o recurso do ICMS. Para cidades pequenas, que tem fundo de participação do município, que às vezes aquele dinheiro é para pagar o salário do colaborador, do servidor, atrasando também, repasse de PVA, saúde, tudo atrasado. E aí a culpa é em cima do prefeito ou do vereador, porque o cidadão de bem, às vezes ele não tem a compreensão, e não é por maldade, talvez falte a informação, né, de colocar para o cidadão qual que é a responsabilidade de cada um. Né? O transporte de alunos do ensino médio, a prefeitura vai suspender agora. O Estado não cumpre, a prefeitura tentou ajudar, mas é lamentável, né? O Estado, se não me engano, teria que passar uma quantia, acho que 3 milhões, passa 129 mil. Uma vergonha, por ano. Pois não, vereador. O senhor permite, vereador? Seria de suma importância se o senhor marcasse reunião, a gente levaria os representantes dos despachantes. E na realidade, vereador Almir, dentro do que o vereador Cacá falou, que são cedidos para a prefeitura, para o setor de trânsito, já que é um setor de arrecadação e trabalha com IPVA, que vem uma parcela para Uberaba, são só dois. É o Márcio,
que fica no IML, né? E na realidade é só a Divina que está no trânsito que vem da prefeitura. O restante do convênio são 5 médicos, 4 auxiliares de necrópsia, 2 vigias, 1 auxiliar administrativo e 1 serviço gerais. Porque aí já é o convênio, senhor presidente, com o SVO, que é o Serviço de Verificação de Óbito, que ele é municipal, a gente empresta o prédio do PPI para executar o serviço. Muitas das vezes a população confunde, às vezes a pessoa falece, vai para o IML e acha que é da Polícia Civil, e não é, é do município. Então o município tem essa parceria com a Polícia Civil e fornece esses 13 funcionários para o PPI. Ainda não. Sendo que um só fica no trânsito, que é a Divina, que não precisa falar o tanto que ela é sobrecarregada. Então, quem sabe, vereador Cacá, o nosso líder marca lá, né, presidente? A gente vai, e assim, eu tenho quase que certeza que se ele ceder 4 funcionários exclusivamente para dentro do setor de trânsito, de digitação e o administrativo, não vai sanar o problema, né, senhores? Mas vai amenizar 80%, vereador Almir. Quem sabe a gente faça essa comissão, senhor presidente, e tenta resolver esse problema. Vereador Almir, eu gostaria, dentro da sua palavra, eu gostaria de chamar a atenção aqui dos novos colegas. Muitas vezes o município é colocado que tem um número excessivo de funcionários e contratados. Veja nós, que nós estamos falando aqui da delegacia de polícia. Tem cedido tantas pessoas para a delegacia. O município cede para o Estado, em outros setores, cede para a União, né? Então, o município hoje tem N funcionários contratados ou, digamos assim, convocados para trabalhar em órgãos federais e estaduais. E nós, quando o município não recebe do Estado os recursos, que hoje tem em torno de 78 milhões, quando a gente fala e corre risco, está controlado ainda as finanças, mas corre risco de chegar em outubro, novembro, se o Estado não repassar, às vezes até ter problema de folha de pagamento, então nós temos que ter muito cuidado e alertar a população. Olha, o município está fazendo de tudo, o possível e o impossível, para fazer o melhor no serviço público, ajudando o Estado, ajudando a União, em vários setores, a justiça também, do trabalho, justiça comum, né? Então, a gente tem que colocar isso para a sociedade, que o município tem feito de tudo, né, para auxiliar os órgãos públicos, não só municipais, como federais e estaduais, que está aqui em Uberaba. Então, seria de suma importância ressalvar isso aí. E, logicamente, que onde tem 20, põe mais 4. Né, a gente está a favor disso e gostaria que realmente isso acontecesse. Estou a favor do posicionamento, mas seria bom alertar também a sociedade o que acontece aí nas entranhas, né, do Serviço Federal e Estadual. Vereador Guinaldo, nós temos aí policial que, em vez de estar na rua protegendo a população, está dentro de AISP fazendo limpeza. Eu queria saber, essa ajuda que o Dutra deixava acontecer na época dele, dos despachantes, o atual delegado não deixa, não? Ah, isso é uma coisa muito pessoal. Ele falou que deixava? Não, mas isso é uma coisa muito pessoal minha, porque confiança. Isso é cada um gestor tem seu jeito. Cada um tem seu jeito. Eu confiava. E nunca teve problema na delegacia de trânsito. Você pode ter certeza. Nós trabalhávamos lá e a coisa não parava, não. Fazia acontecer. Como eu fiz aqui no setor de identificação também. Ficava tirando impressão digital ali, mas não deixava parar o setor. Sabe? Aquilo que eu proponho a fazer, como você vê nessa casa aqui. Eu procuro fazer com vontade, com servir, com administrar, com responsabilidade, porque, primeiro, a responsabilidade maior é para comigo mesmo, na minha consciência, de que eu ia fazer bem feito, de fazer as coisas acontecer. Agora, isso é questão de gestor, eu não posso chegar e falar para o delegado para pedir um deles, para poder estar lá com eles, sem gerência para começar. Mas eu confio em qualquer um deles para poder ajudar lá no mutirão, para poder imprimir os documentos. Mesmo porque aquilo é tudo imprimido agora, tudo eletronicamente, é tudo dentro do processo, que é só emissão dos documentos, sabe? Não tem o que precisa de fazer as averiguações, são feitas pelos funcionários, na vistoria, na aquisição do veículo. Então, o crucial mesmo hoje é na vistoria, se o veículo tem problema lá ou não, se o documento também está dentro do prazo para transferência, mas isso o funcionário faz. Ó,
eu não encontro dificuldade onde é que eu procuro fazer minhas coisas, não, sabe? Eu procuro encontrar a solução. Ô, Lely, você me desculpa, meu irmão, eu não tinha te visto aí, acho que você estava atrás dessa cadeira aí. Queria ter te chamado para você estar aqui com a gente também, viu? Quero que você puder, vem aqui com a gente, ô Lélio, vem cá, faz favor. Antes de terminar, eu... Lélio Souza Lima. Sim, Lélio também, delegado, né, despachante, muitos anos ali. Né, vem para cá, Lélio, só, nós estamos terminando, mas você me desculpa, eu não tinha te visto, não. Sabe, custei, de repente eu vi o Paulinho ali, assim, porque daqui olhando para lá, viu, Paulinho? Presidente, enquanto então, isso, enquanto ele se senta, eu já falei lá na prefeitura, vereador Ismar, tá? Já estou conversando com o pessoal, eles vão organizar a data para a gente poder sentar com o prefeito e tratar do assunto. Inclusive, pedi até para chamar o Rodrigo, que é o secretário de administração, que a presença dele também é importante nessa reunião. É até o comandante Roberto, viu, Almir? Porque o convênio, quem faz é o comandante Roberto. Tá certo, vereador. Isso é importante, acho que vamos ver se a gente encontra a solução. O Rodrigo Vieira, né, que é o secretário da administração, é uma pessoa da nossa inteira confiança, uma pessoa que eu também tenho em consideração, é um amigo, viu, Paulinho? O Rodrigo, sabe, tem comigo, você vê a admiração que vocês têm e que é recíproca entre nós, tá, o secretário hoje da administração. E ele tem certeza que vai nos ajudar e colaborar com isso. A Câmara que não tem jeito, porque a Câmara, o número de servidores dela está fechado. E ela não pode, por sob crime de responsabilidade, se fizer qualquer coisa além do que tem sido feito ou da maneira como pode ser administrada. Mas eu quero, mais uma vez, agradecer a presença de vocês. Se quiser fazer. Pois não, vereador? Uma participaçãozinha aí. O senhor falou tanto do Rodrigo, mas eu acredito que isso aí tem que ser tratado diretamente com o prefeito. Ele é sensibilizar o prefeito, porque o Rodrigo é sim, sempre sim, secretário. Sim, mas o Rodrigo é que vai dar o um mapeamento, né? Mas a reunião é... Com o prefeito, o Almir já vai marcar, né? O prefeito, não, a reunião que eu pedi para marcar é com o prefeito, mas eu pedi a participação do Rodrigo. Porque como ele é o secretário de administração que cuida do pessoal, né? Que cuida mas do pessoal. A importância maior, eu acredito que seja até o prefeito, porque o Rodrigo e risco na água... Mesma coisa. Vereador, o senhor presidente, o Rodrigo já cedeu por duas vezes alguns funcionários para a delegacia de trânsito. Só que as pessoas relutam em ir. E determinar que uma pessoa vá para não cumprir as suas funções como devem ser cumpridas, por duas vezes ele já cedeu funcionários para lá, para a sede. E já encaminhou por duas vezes, só que as pessoas não vêm. Não querem ir. E você determinar a pessoa ir sem ela querer, não vai efetivamente somar nada. Não soma nada, vai então... atrapalhar. Pois bem, ficamos assim então. Presidente. Ronaldo. Bom dia ainda, né? Para todos. Eu falo só rapidão. É muito triste a gente ver a situação, né, Marcelo, Toninho, né? A gente, e acaba que sobra realmente para nós vereadores, porque as pessoas às vezes ligam para a gente por causa de documentos que nós vereadores não podemos, na verdade, resolver em nada, né? Mas eu peço a Deus nesse momento, realmente, iluminação para os novos governantes a partir de 2019, porque o que acontece é que não vai ser tão fácil. Uma que nós temos o segundo maior colégio eleitoral do país. Então, tem muita gente em Minas Gerais. Então, eu acho que cabe a nós hoje, mais do que nunca, nós vereadores, que somos formadores de opinião, por mais que muitas das vezes as pessoas não concordem com elas, politizar nosso povo. Porque o que está acontecendo no Brasil hoje é que se o açougueiro mandar o dono de açougue mandar alguém embora, tem gente que quer que o vereador vai lá e resolve. Ah, porque ele me mandou embora, porque você vai lá, conversa com ele, está tudo muito difícil. Então, eu torço e peço a Deus para que venha uma solução rápida, porque realmente está difícil esse momento aí nessa área de trânsito. Eu reconheço isso, não está fácil. Outro dia eu fui para tirar os documentos do meu carro aqui na Receita Estadual, quando eu cheguei lá estava escrito assim, governo não trabalha, não, governo não paga, funcionário não trabalha. Me deram simplesmente o telefone
para que eu ligasse depois para ver a hora que eu poderia ser atendido. Não, eu fiquei assim, falei, meu Deus. Aí depois seu carro às vezes é apreendido, você foi atrás, você quis resolver seu problema, entendeu? Mas que 2019 nós possamos estar no governo, né, a partir de 2019, e eu sei que não vai ser fácil para os nossos candidatos, mas que eles sejam iluminados para resolver essas questões o mais rápido possível. Devolvo a palavra. A reivindicação deles nessa Câmara, dos despachantes, eu acho por demais legítima, né, o Ronaldo Amâncio, mesmo porque é coisa de interesse da nossa população, interesse de todos nós, e aqui é a Casa do Povo, onde nós estamos sempre abertos para poder recebê-los. Mas aproveito a oportunidade, para que, se você quiser fazer as considerações finais, os agradecimentos aí. Eu trabalhei com o Dr. Luiz, desde que ele era escrivão de trânsito, depois delegado, foi uma das pessoas, os delegados mais inteligentes que eu trabalhei lá. Todo mundo me tem como encrenqueiro da delegacia, eu não sou encrenqueiro. Eu quero um atendimento legal, não só para os despachantes, mas para todas as pessoas. O Rubério falou que a pessoa transferiu o carro para Santa Juliana. Não foi só essa pessoa, não. Empresas estão indo para outras cidades. Então, a prefeitura está perdendo muita receita. Por quê? Um documento, 30 dias, uma empresa de ônibus que precisa do ônibus para viajar daqui 2 dias, o documento vai ficar pronto daqui 30 dias. Como é que faz? Como é que sobrevive uma empresa? Sobrevive. Outra coisa, não somos contra a administração de ninguém. Cada um administra do jeito que ele acha que deve ser administrado. Mas Uberaba é uma cidade de porte grande, é uma cidade grande. Uberaba precisa de um tratamento especial. Na nossa delegacia, os lugares das pessoas aguardarem, as cadeiras, as poltronas que tem lá, são emprestadas da associação. Então, você vê que é uma coisa desleixada, né? É desleixada pelo governo. Então, nós tivemos em Belo Horizonte, já pedindo, na última vez que eu fui com o Tony Carlos, a primeira coisa que a diretora do Detran falou, que não tem mão de obra. Mas, de uma maneira ou de outra, a gente tem que procurar não deixar perder renda, evadir renda da nossa cidade. Por isso que, às vezes, os delegados acham que eu estou implicando com a administração. Não é isso. Eu sou filho de Uberaba. Deus que eu nasci e estou aqui. Então, a gente precisa lutar pela nossa cidade. Então, uma coisa que está uma fila de 300 pessoas, documento não sai, 30 dias, isso não pode acontecer na nossa cidade. Não pode acontecer. Não tem. Vamos procurar uma maneira. Isso que eu estou tentando, que os despachantes estão tentando arrumar. Uma maneira para consertar aquilo. Não sou contra a administração de ninguém. Muito obrigado por nos agradecer, Luiz, por nos receber, a nossa turma. Não diz coisa fora do normal. Quando diz que o cara mais inteligente que trabalhou no setor de trânsito foi você. Eu te falei isso outro dia, né? Te mostrei, te falei e tal, que igual a você. Não, isso aqui não pode. Tchau, benção, acabou o assunto. Morreu. Não vai ficar levantando picuinha, não. Então, eu só tenho a agradecer tudo que nós passamos junto lá. Né? Você me conheceu há muito tempo. Você sabe que eu tenho fama de o cara que caça encrenca. Não caça encrenca com ninguém. Né? Nunca caça encrenca. Eu tento resolver o problema. Né? Eu não tive. Mas com um punhado de delegado eu já tive. Mas por quê? Porque eu tento resolver o problema. Aquilo ali não pode ficar do jeito que está. Não pode. Aquilo ali não pode ficar do jeito que está. Eu entendo o Marão. Eu procurei o Marão um punhado de vezes na administração anterior. O Marão sabe a precariedade que era aquilo ali. Não tem base receber. Não tem base uma delegacia daquela antiga. Agora nós temos que fazer ela funcionar. Isso que eu quero. Você pode falar para o doutor, não tem nada contra a administração dele, né? Não tenho nada contra ninguém. Mas que eu luto pela minha classe, eu luto. Porque eu sou um dos fundadores, o Luiz não deve lembrar disso. Nós fundamos a associação em 1989, registramos em 91.
O Luiz foi um dos que nos orientou a fazer isso. Então, ela é fundada desde 1998 e registrada em 1991. A gente luta mesmo, porque os delegados todos passam, a cidade fica. Então é isso que a gente pede para vocês. Muito obrigado. Paulinho, pode ficar à vontade aí, Paulinho. Bom dia a todos. Eu vou ser breve, porque a maioria do que foi dito era o que eu também queria falar. Bom, primeiramente, agradecer ao doutor Luiz Dutra, que realmente, se for fazer um mutirão, doutor, eu sou seu conferente, tá? Junto, né, Paulo? E a única coisa que não foi dito, que seria uma opinião minha, eu não sei legalmente falando, nem juridicamente, tirando a rivalidade entre Polícia Civil e Polícia Militar. Bom, meu pensamento é o seguinte: o governo coloca centenas de policiais militares nas ruas fazendo apreensão de veículos, certo? Que, como todos sabem, o contribuinte está inadimplente, o Estado está, o município está em dificuldade. Então, prendeu o carro, o que, que ele faz? Ele se vira, consegue legalizar e tira seu veículo. Bom, são centenas, como eu disse, de policiais militares fazendo apreensão e um policial civil fazendo a liberação. Então, isso aí é inadmissível. Então, o que, que eu queria perguntar e me informar juridicamente, né? Se a polícia militar que faz a apreensão e o Estado não tem condição de pôr o policial civil para fazer as liberações legalmente, que a polícia militar ponha o funcionário dela, que tem de sobra, na polícia civil para fazer a liberação, ou que libere lá no quartel mesmo, certo? Então, isso é uma sugestão minha, não sei se é legal ou se não é, mas se ela prende, ela tem que dar estrutura para soltar também, porque o cara pagou, certo? E quanto ao IPVA, que o vereador também falou lá, é uma maior dificuldade. Você tem que implorar para você pagar seu IPVA, porque quando você está inadimplente, você quer pagar e não consegue pagar, né? Então, é isso. Eu só tenho a agradecer mais uma vez. E que nossas autoridades aqui, que não tem nada pessoal, que a gente está aqui, que eles também estão trabalhando sob pressão, não tem qualidade nenhuma de trabalho, nem para nós, nem para eles. Então, é só e muito obrigado a todos. Paulinho, o Brasil está na contramão de direção. Hoje o bandido é que está tendo valor nessa sociedade. Né? Cidadão de bem está sendo cortado todos os seus direitos. E nem direito de defesa está podendo ter. Então veja que falta de respeito que é para com o cidadão de bem. A maior parte, o 99,9% de que tem veículo são cidadão de bem, diríamos assim. E ele não tem o devido respeito que o próprio governo deveria dar exemplo. Não bastasse só as apreensões, que no meu entendimento ela é de forma inconstitucional, que ela é de forma abrupta, só com o fim de arrecadar, só de receita, as multas também com os radares, que é colocado nos lugares críticos e às vezes às escondidas, só com o fim de arrecadar. Só com esse fim, não é nada com relação ao trânsito, com segurança no trânsito, a disciplina no trânsito, e não, é arrecadação. E mais, a multa vem ainda, que isso aí é para provar que é mesmo que é para arrecadar, quando você comete uma penalidade, uma multa é uma penalidade, a penalidade ela é imposta com um valor, mas se você paga dentro de determinado prêmio, você tem uma promoção, tem um desconto de 20%, tem um desconto não sei quanto por cento. Ora, isso é penalidade? Não, isso é uma arrecadação mesmo. E aquele que paga mais adiantado, então tem um desconto. Que paga depois, paga mais caro. Mas penalidade, na verdade, não tem nada a ver. A penalidade era para poder corrigir, para poder a pessoa ter o cumprimento da lei, né, para que não cometesse outras imprudências, para que, não, que houvesse mais segurança no trânsito. Mas nada disso importa para eles, não. Então é isso que a gente fica indignado com o que tem aí e tudo mais. Bom, Lério, você gostaria de falar alguma coisa aí? Está tudo bem? Mas é um prazer tê-lo aqui também, viu? E é uma satisfação, viu, Marcelo, mais uma vez, hoje movido pelas emoções, mas de muito coração, todas as vezes que eu vou lá com vocês, sou muito bem recebido, nem todos os despachantes, sei da consideração que vocês têm comigo. Bondade sua, Toninho, quando você diz, do grau de inteligência, todos nós somos inteligentes naquilo que nós fazemos.
Cada um tem uma inteligência, às vezes, diferenciada. Talvez eu, se eu fosse despachante, eu não teria a mesma desenvoltura que vocês têm, porque vocês têm o perfil para fazer aquilo. E, às vezes, eu não me daria tão bem. Mas eu, naquilo que me proponho a fazer, que faço porque gosto e gosto daquilo que faço, eu procuro fazer. Se eu não venço pelo talento, mas pelo esforço. Tem isso para comigo. E eu sei que vocês também são assim. E espero que a gente possa resolver essa situação lá da delegacia de trânsito. O Smart está aí também. Vou falar com o doutor Francisco, vou falar com o próprio Eli Andrade, né, que foi o chefe do departamento. Ele saiu agora para disputar uma cadeira na Câmara dos Deputados Estaduais, não é? Mas espero que junto a gente possa estar com a chefia da Polícia Civil, com a influência que nós temos, para resolver esse grave problema. Mais uma vez agradecendo a presença de vocês, a casa está sempre aberta, à disposição, para quando quiserem vir, conte sempre com a gente, estamos aí à disposição. Então, obrigado a você, Marcelo, Toninho, Paulinho e Lélio. Sejam sempre bem-vindos, viu? Muito obrigado a vocês. Nós ainda temos aqui para fechar a nossa reunião. Pois não, Ronaldo? Eu só queria agradecer a juventude evangélica pela participação na Olimpíada Geração Cristã, que foi um momento bacana. Convidar os nobres pares, o público presente. A partir de amanhã, às 19h30, no Jockey, nós estaremos realizando as finais do torneio, vai ser quinta e sexta, quem quiser estar presente com a gente, e relatando também que nós doamos para o Sanatório Espírita quase 500 litros de leite recorrente à Olimpíada e à Mostra Cristã de Dança. E agradecer também à Prefeitura pelo apoio, à FUNEL pelo apoio no evento. E agradecer a todos os vereadores, foi um sucesso e graças a Deus nós chegamos na... Estamos terminando a 18ª Olimpíada Geração Cristã. Então, contamos com o apoio de vocês e muito obrigado a todos. Pois bem, ficou formado que o vereador, eu mais o vereador Samuel Pereira e o vereador Roberto Santos vamos representar a Câmara lá em Brasília, né, amanhã, num bate e volta, talvez a gente vai amanhã, volta depois, né, para ver se a gente resolve o problema também do Colégio Zé Ferreira. Vem aí o problema da SUPAM também, que a Marilda já está convidada para estar aqui, já está confirmada a data, e a gente vai ver também se a gente consegue reverter essa situação da SUPAM. E espero que a gente encontre a solução para esse problema que o Uberaba vem enfrentando. Como encontramos o problema, a solução dos problemas para a Mosaica, né? E aí ficou em Uberaba. Então, portanto, nada mais havendo a tratar, sob a bênção e a proteção de Deus, declaro encerrada a presente reunião. Convidando, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião, na segunda-feira, às 20h30, nesse mesmo plenário. Uma boa tarde a todos.